Ai, por que tu não pegou? Era assim, minha. Ah, sabe que eu não pegou, sabe? Não, fosse inventar tudo. Era só um pai em cima dele. Mas eu nunca vi bater esse ponto ligeiro. Não sabe, meu braço desse mundo abaixo. Três são pra pegar um negocinho desse. Eu pegava sozinho.